Esse cachorro ficou muito conhecido no Brasil. Mas você sabe o nome dele? O Dachshund House é uma raça com muitas variedades. Além das três opções de tamanhos e de pelagem, esses pets possuem uma vasta lista de nomes e apelidos. No Brasil, ele ficou conhecido como Salsicha ou Cofap. Já lá fora, ele também é chamado de Dackel ou Tekel. Ele gosta de caçar e de cavar, de seguir uma pista com o faro e de enterrar depois de caçar. Ele é independente, mas quer participar das atividades da família sempre que pode. Ele se dá muito bem com as crianças. Ele tem uma expectativa de vida de 12 a 16 anos. Mas se o animal for saudável, tiver todas as vacinas em dias e acompanhamento veterinário, esse tempo pode ser prolongado facilmente. O apelido Basset Cofap possui uma história curiosa. No início dos anos 90, quando a raça começava a ficar conhecida aqui, um salsichinha estrelava comerciais publicitários da marca de amortecedor Cofap, o que resultou no início da popularidade dele por aqui. Os Dachshund House são cachorros enérgicos e adoram gastar sua energia procurando novos alvos para caçar ou se divertir com o seu tutor. Portanto, para que ele não acabe tendo sobrepeso por ficar muito tempo parado, é importante realizar atividades físicas com o pet. Desde passeios ou até mesmo, se for possível, um espaço para que ele possa correr livremente sem riscos. Além disso, eles são animais que adoram a presença de pessoas e não costumam se dar muito bem com a solidão. Então, se você está pensando em adotar um pet, o Cofap é o cachorro ideal para você. Além de muito carinhoso, ele é companheiro e extremamente leal ao seu dono. Gostou do vídeo? Então deixe o like e se inscreva no canal.